Parece um GTR, mas na verdade tem dois cilindros a mais e é alemão. A gente está falando aqui do RS6 de nova geração, a geração C8. Vamos aproveitar que a gente está aqui com o carro. Vamos entregando aqui um kit de estágio 2 com efeitos especiais aí saindo no escapamento. E vamos aproveitar para acessar visualmente toda a tecnologia que vem embarcada nessa nova geração. Tem muita coisa nesse carro. Isso aqui é o suprassumo da Audi hoje em termos de sistemas auxiliares e robustez na fabricação desses componentes. Vamos falar também de números polêmicos de potência para essa plataforma, com ou sem correção. E vamos também aproveitar para falar de algumas das atualizações que a Audi fez aqui no motor EA825, velho conhecido nosso, mas que foi atualizado em alguns dos componentes e agora conta até com diamante em alguns dos componentes aqui que compõem o motor. Diamante. Mas antes de começar esse vídeo, se você é novo por aqui, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações se você gosta de conteúdos técnicos sobre carros exclusivos como esse aqui. E também não esquece da curtida, porque ela ajuda muito a gente a produzir novos vídeos aqui para o canal. Mais curtidas significam mais vídeos. Vem com a gente. Bom, então o topo da cadeia alimentar de todos os modelos Audi são disputados por dois modelos. O primeiro, o Audi R8, que a gente soltou recentemente aqui no canal, um vídeo sobre o modelo já atualizado, a versão 2021. E lá a gente pôde abordar um projeto que foi muito bem concebido, muito bem projetado, consegue desempenhar com poucos componentes eletrônicos. Lá se trata de um carro mais raiz, que mudou muito pouco há mais de 15 anos aí de mercado e ainda entrega um nível de performance louvável. E do outro lado do octógono nós temos o RS6 aqui no modelo C8 2021 também, com um recheio tecnológico de diversos sistemas auxiliares, muitos deles extremamente robustos, que tentam compensar diversos defeitos de concepção que esse carro tem, se a gente pensar num carro com propostas esportivas. Então, nada melhor do que a gente levantar esse carro e olhar esses sistemas e falar um pouquinho deles. E é isso que a gente vai fazer agora. Vamos dar uma olhada. Vamos começar com a única coisa ainda que é raiz e não é eletrônica nesse carro, que é o sistema 4x1, uma caixa de transferência Torsen. Na verdade, todo o sistema 4 está concentrado aqui nesse componente e ele é puramente mecânico. O sistema Torsen é o sistema que faz a divisão e a entrega de torque entre os dois eixos. Ele está acoplado aqui na parte traseira da transmissão e ele é extremamente compacto. São só engrenagens e inercialmente o carro faz essa divisão. Aqui, se eu não me engano, o RS6 trabalha com até 70% do torque para a dianteira e até 85% de torque para a traseira, em termos de divisão dos 100% de torque do motor. Quando o carro está em uma questão de equilíbrio entre trações entre os dois eixos, ele trabalha com 40% e 60%. Então é um carro que enfatiza, obviamente, a traseira, a entrega de torque sempre para o eixo traseiro. Beleza, depois vamos falar do sistema de braços de suspensão desse carro. Lá na dianteira é um sistema de duplo A e aqui atrás a gente tem não só um duplo A com 5 braços de suspensão. Então a gente tem a bandeja inferior, nós temos um braço tensor aqui e fazendo o triângulo também a gente tem o braço de convergência traseira. Ele está ligado a um atuador porque esse carro tem cerçamento traseiro. E lá em cima também mais 2 braços, um aqui e outro aqui, fazendo triângulo lá em cima e aí permitindo com que a roda faça essa oscilação, isolando a carroceria do próprio movimento. Dá para notar pelo tamanho das buchas e pela robustez dos braços o quão pesado esse carro deve ser. Bom, aqui também atrás, debaixo dessa capa, nós temos este parrudo
diferencial eletrônico traseiro. Então, o torque do motor entra aqui pela entrada e aí, eletronicamente, o sistema distribui o torque entre as duas rodas conforme a aderência de cada um aqui das rodas do eixo e permite com que o carro tenha mais desempenho, né? Sistema extremamente parrudo, nós temos essas aletas aqui para fazer a refrigeração do fluido. Existe um sistema de embreagens aqui controlado por um motor elétrico que constrói pressão hidráulica e desse lado nós temos as solenoides e dois sensores de temperatura ali em cima, de temperatura e pressão, que fazem o monitoramento e a atuação aqui desse componente. Muito parecido com o diferencial eletrônico que a gente mostrou lá da Ferrari F430 aqui no canal. Lá era integrado ao câmbio, aqui a gente tem o diferencial isolado na traseira e funciona com o mesmo princípio. E aqui atrás do diferencial, nós temos um motor elétrico com cabos bem grossos aqui na parte de alimentação e na verdade ele está ligado aos dois braços que fazem a convergência traseira. Então esse é o sistema de direção que faz o esterçamento traseiro do carro. Esse braço ele avança e recua e a roda faz esse movimento. Tudo controlado eletronicamente, isso daqui é basicamente uma caixa de direção na traseira elétrica. Bem interessante. Depois vamos passar aqui para a parte do escapamento, do silencioso traseiro. Esse carro ele trabalha com um intermediário aqui e depois ele vem ainda dividido em duas saídas. A gente tem todo esse sistema que está bem achatado. Então o silencioso traseiro do RS6, na verdade ele tem mais ou menos essa espessura, são essas caixas aqui achatadas, ainda é um sistema controlado por válvula, no caso é uma válvula eletrônica, nós temos duas saídas aqui, uma a maior obviamente com a válvula que faz o controle e a outra para quando a válvula estiver fechada. E uma outra coisa que chama a atenção, além da estamparia desse componente, que é bem curiosa, a gente tem diversos formatos aqui, a gente não consegue dizer se são funcionais ou não de fato, mas existe também uma união e provavelmente aqui são duas câmaras acústicas que a gente tem, elas são ocas, perfuradas e provavelmente algum material acústico aqui dentro desse componente e algum tipo de conexão aqui dentro também. É um escapamento bem livre em termos de fluxo, tendo em vista o que a gente conseguiu retirar ali de efeitos visuais aqui nas ponteiras. Lembrando que a gente está falando do mesmo motor da Urus, as calibrações que a gente fez em termos de labaredas para esse carro eram basicamente as mesmas da Urus, com um incremento um pouquinho mais na parte de combustível e aqui saiu numa intensidade muito maior, né? Então isso mostra que esse silencioso traseiro é eficiente e tem bastante fluxo. Por último, o RS6 ele trabalha com duas opções, existe uma opção pneumática com controle de altura e essa opção para sistemas de amortecedor e molas, que no caso são molas helicoidais de ferro e um sistema que chama DRC ou Dynamic Ride Control, que trabalha com o sistema hidráulico dos amortecedores. Vamos falar de motor agora. Bom, aqui na frente a gente já tem o nosso velho conhecido EA825, só que aqui a Audi fez algumas modificações no projeto. Acho que talvez a que mais chama atenção é, em relação à geração passada, que agora nós temos um buraco aqui onde geralmente era o filtro de ar do carro. Isso porque o sistema de intake foi deslocado aqui para a dianteira, assim como são nas outras versões do EA825, da Urus e da Cayenne e da Panamera que a gente já mostrou aqui no canal. Mas aqui o sistema de intake agora está integrado na própria alma dianteira, próximo ao para-choque. E vale citar aqui que o pessoal da Eventure está fazendo um desenvolvimento aqui para essa parte de admissão, que se você for ver, a gente tem uma restrição grande na parte de admissão desse carro aqui e eles estão aprimorando
toda essa parte de admissão aqui nas turbinas. Uma coisa que a gente nota é que também as turbinas e os inlets são diferentes no RS6. A gente tem essa curva aqui e a gente tem esse inlet em alumínio. Isso aqui são algumas diferenças que a gente tem, que a gente viu em relação a Cayenne ou a Urus, por exemplo, que tem a mesma família de motores. Se você quiser saber mais detalhes desse motor em relação à geração passada, dá uma olhada no vídeo da Cayenne, que eu vou deixar aqui no link do card. A gente explica bastante dos sistemas que já foram abordados aqui no canal. Depois, o RS6 também, exclusivamente nesse carro, inaugura um sistema de mild hybrid, ou um sistema de carregamento eletrônico, e não chega a ser um motor acoplado ao trem de força. O que eles utilizam aqui, na verdade, é um alternador com um motor de partida. Ali, nesse alternador e gerador, o que a gente tem é um motor elétrico de 16 cavalos e também um alternador, um gerador que trabalha até numa tensão de 48 volts. Lá atrás no porta-malas nós temos uma bateria só para esse sistema e um conversor de tensão. E esse sistema chega a desligar o motor quando você está em velocidade de cruzeiro e o sistema de 48 volts começa a alimentar todos os outros sistemas eletrônicos. Imagina, por exemplo, na transmissão a gente precisa de pressão hidráulica para a transmissão fazer as trocas de marcha para quando você está lá em velocidade de cruzeiro. Isso é a bomba de óleo do câmbio, por exemplo, é alimentada eletricamente por esse sistema. É uma bomba elétrica e não mecânica, isso porque o motor estaria desligado, né? Então, coisas curiosas. A ideia aqui da Audi é economizar um pouco de combustível, por volta aí de 0,7 litros a cada 100 km, ou uma economia muito pequena que, pela complexidade adicionada, a gente não sabe se faz muito sentido. Mas pelo menos permite com que o carro seja vendido aí no mercado e bater as normas de consumo de combustível, que são cada vez mais restritas. Por último, vamos falar da história do Diamante. Vocês devem ter visto, se é inscrito no canal, um vídeo que a gente mostra a BMW M4 com motor desmontado, e lá a gente mostra que o sistema de sincronismo do motor, ou seja, o sistema que transfere a força do virabrequim para o sistema de comandos, que isso é ligado por uma corrente, lá na M4 possuía uma arruela de encosto ou uma arruela de atrito que fazia a união da engrenagem por onde passa a corrente com o próprio virabrequim. E isso era feito através de uma força e o atrito presente na superfície dessa arruela. Bom, aqui no EA825 do RS6 a gente também tem um sistema igual, só que em vez de ser só na polia do virabrequim, nós também temos atrás dos variadores de comando. Então, o que a gente tem aqui são 5 arruelas de atrito, uma no virabrequim, 2 aqui e 2 aqui, que também possuem na sua composição diamante. Diamante é um material extremamente duro e isso é bom quando você quer criar uma superfície de atrito que faça a união desse sistema. Por que que eles utilizaram o diamante? A gente pode lembrar daquele vídeo da Porsche Cayenne. A Porsche Cayenne com o motor M48 tinha problemas nos variadores de comando, eles quebravam, o motor saía de fase, mas ainda assim ele era tracionado pela corrente. Aqui a gente cria um sistema de segurança visando proteger aí, se o motor sair de ponto por algum motivo, a gente evitar ter a tração no momento de encontro do pistão e válvula. E é assim a gente tenta salvar os componentes caso isso ocorrer. É uma hipótese, mas tem diamante nesse motor e ele está presente aqui nessa arruela, na 5 aqui. Agora vamos falar sobre números de potência e torque para esse motor. E a gente sabe que esse é um assunto sempre muito polêmico quando a gente trata sobre como aferir a potência desses carros em dinamômetro. Vamos para eles então.
Então eu peguei o meu caderninho aqui e eu anotei, porque a gente está falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 números. E esse é o jeito que eu faço para eu não me perder no meio dessa confusão inteira aqui, que vai ser essa enxurrada de números que eu vou dar para você agora. Beleza, original, a Audi fala que esse carro tem 600 cavalos no motor e 80 kgf de torque, ok? E a gente tem que considerar que tudo isso vai variar conforme condições atmosféricas, conforme o combustível que você está usando e a metodologia, e isso é muito importante aqui, de aferição. A gente mediu desses 600 cavalos e os 80 kgf que a Audi declara no motor, a gente mediu no nosso dinamômetro 4x4, na roda, não no motor. Quando eu falo roda, a gente tem que considerar que existe uma perda de força, de trabalho na transmissão, nas engrenagens do sistema Torsen, naquele diferencial traseiro eletrônico, na flexão dos pneus, existe perdas no meio desse caminho. Portanto, a potência que a gente vai aferir na roda, ela é sempre menor, ou assim a gente espera. Algumas fabricantes não trabalham dessa maneira, mas a Audi sim. Ela tem que ser menor do que a declarada pelo motor. E aqui a gente mediu, na melhor passada, 520 cavalos de roda e 73 kgf de torque, considerando ainda que esse carro já estava com os downpipes instalados. Então a gente já tinha um projeto modificado e isso já vai alterar as potências que a gente afere. E a gente aferiu nesse cenário, na melhor passada, 520 cavalos de roda. Beleza? Vamos lá. Aí o que a gente faz? A gente reprograma a central, muda o modo de funcionamento do motor, começa a explorar o potencial volumétrico dessas turbinas, aumenta a pressão, faz alterações na mistura de combustível. Peraí que eu não vou contar todo o segredo não, hein? Altera outras funções em relação ao funcionamento do motor e a gente chega nessa configuração, junto com o filtro in box, na melhor passada, 620 cavalos de roda e 92 kgf de torque, o que é um incremento em toda a faixa de giro do motor, o que mostra que esse motor estava subutilizado. Só que isso a gente já sabia, porque a gente já vem trabalhando há algum tempo com esse motor aqui em outros projetos, e esses são os mesmos resultados que a gente conseguiu, equivalentes na Lamborghini Urus, que tem uma plataforma da mesma família. 620 cavalos de roda e 92 kgf de torque. Então, dos 620 cavalos que a gente aferiu na roda, a gente estima que esse motor está produzindo por volta de 730 cavalos com uma estimativa de 15% de perda. Isso é o que sai daqui e depois a gente tem perdas lá em todo o sistema até chegar na roda, sem correção SAE. Mas erroneamente, hoje, no Brasil, no mundo, na bolha do Brasil, é utilizado correção para carros com boost controller. E isso é errado. Se a gente aplicar a correção SAE aqui de São Paulo, que no dia da passagem foi de 13%, os 620 cavalos de roda viram 690 cavalos de roda. O que em cima desses 690 cavalos de roda, a gente considerasse as perdas mecânicas que a gente tem aqui no conjunto de transmissão e blá blá blá, a gente chegaria a 810 cavalos no motor. O que é demais, porque se você medir a massa de ar que o motor está calculando e a quantidade, o volume de combustível que está sendo injetado, esse motor não está produzindo 810 cavalos. Isso porque o resultado está inflado devido a uma metodologia errada de aferição de potência. De novo, o assunto é muito polêmico, muito extenso. Eu não quero me estender aqui, porque há diversos pontos para serem discutidos. Mas aqui nós trabalhamos, no caso deste motor, sem correção SAE. E a gente está falando de um carro com 620 cavalos de roda e aproximadamente 730 cavalos produzidos pelo motor. Beleza? Vamos ver como é que é isso na rua. Bom, vamos aproveitar também para fazer uma aquisição de dados do carro fora do dinamômetro, no mundo real. A gente começa ligando a fera. Bora rodar.
beleza. Uma coisa que eu não falei foi em relação às outros opcionais que a gente fez aqui. O carro tem uma limitação de corte de giro quando você está no neutro. A gente libera isso através da programação. Libera também a velocidade máxima, né? Limite de velocidade máxima, Vmax. E também a gente aproveitou para fazer uns estudos de labaredas. E os resultados foram bem impressionantes aí. Eu acho que parte devido ao sistema de exaustão desse carro, que é um pouquinho mais livre, né? Os mapas que fazem controle, que produzem esse efeito, são muito parecidos com o da Urus, que a gente também fez efeitos parecidos, mas aqui saíram muito mais longos as labaredas. Isso é bem interessante. É um efeito que a gente consegue produzir nas programações aqui desse motor, no RS6 e no RS7, mas a gente recomenda habilitar isso só para eventos, só para circuitos controlados, coisa fechada, tá? As labaredas, elas ficam bem intensas nesse carro. Fica a nossa recomendação para quem quer as labaredas, mas dá para fazer sim. Agora que eu estou dando essa volta, a gente está com uma versão do arquivo que não produz esses efeitos, obviamente. A ideia aqui, na verdade, é pegar dados aí do carro na vida real, com carga, ar-condicionado ligado, enfim, ver como é que ele se comporta com tudo funcionando. E de todos os carros que agora estão vindo com esses painéis digitais, os controladores por touch, com um haptics ali de um feedback de quando você clica na tela, eu acho que o do RS6 é até agora a melhor implementação dos carros que eu já dirigi. É lógico que a gente tem aqueles painéis agora da linha nova da Mercedes, mas alguma coisa na resolução dessa tela e na taxa de atualização, na frequência, que parece ser mais refinada. Os gráficos, eles têm bastante definição. E aqui há um certo equilíbrio entre materiais e designs, levando em consideração que você tem uma tela quadrada aqui que você tem que integrar ao painel. De todas as implementações de telas, essa daqui eu acho que é uma das melhores, com certeza. Também acho que vale falar um pouquinho mais desse assunto polêmico aí das correções. Acho que mais importante, se a gente decidir se vai usar ou não correção, é se a gente tiver falando de números, saber qual a régua a gente está usando. Se é a régua real, se é a régua com correção. A gente sabe que também existem outros tipos de réguas que aparecem aí na hora de a gente divulgar números, né, comercialmente. É bem bacana a gente falar números maiores, e existe uma tendência também no mercado que a gente chama de a régua do churrasco, né? Então a gente libera esse carro com aproximadamente 730 cavalos. A gente deixa isso bem claro pro proprietário, pro dono. E aí, quando você está no fim de semana naquele churrasco, os 730 cavalos começam a subir conforme as condições etílicas do ambiente, né? Conforme mais pesado tiver esse índice, maior é a potência, né? Então 730 vira 750, de repente vira 800 cavalos. Imagina se a gente aplicasse ainda uma correção SAE em cima, o carro teria mais de 900 cavalos. Isso é muito comum hoje em dia e, na verdade, faz parte da brincadeira também, né? No final, é tudo uma questão de saber que tipo de régua a gente está utilizando na hora que a gente está utilizando ou divulgando um número. Isso tem que ser levado em consideração. Qual é a metodologia mais certa? Aí está para cada profissional decidir o que ele vai usar. Acho que o mais divertido desse carro é isso aqui, ó.
Se você não olhar para o velocímetro, você não consegue ter uma ideia das forças que estão envolvidas aqui, porque o carro faz tudo isso com um mínimo de esforço, ou pelo menos aparenta ser muito controlado, muito diferente da Urus e da Panamera. Isso porque o carro aqui, a gente está na versão das molas de aço, né? E na Panamera a gente tem aquela suspensão pneumática, e lá o feedback é completamente diferente, né? E a Urus é pior ainda, além da suspensão pneumática, a gente tem um carro com centro de gravidade muito alto. Então, toda hora que você acelerava o carro, ele inclinava, isso acho que era uma das coisas mais notórias da Urus. E aqui já é completamente diferente, você dá pé e o carro mantém o nível, mantém a compostura de um esportivo, não tem inclinação de carroceria. Ai, meu Deus. É. Muito na mão. Completamente diferente. Bom, então é isso, senhores. Esse fica sendo o nosso vídeo introdutório aqui pro EA825. Agora na RS6, com diferenças em relação aos outros motores que a gente já mostrou aí no canal. Aqui a gente está falando de uma preparação inicial no motor, de estágio 2 para gasolina Podium. Falamos um pouquinho dos opcionais, falamos um pouquinho também de metodologia para a gente falar de números de resultado de potência para esse motor. E a gente provavelmente ainda vai voltar a abordar essa plataforma aqui. Semana que vem a gente tem dois RS7s com o mesmo motor, e lá a gente vai aproveitar e explorar um pouquinho mais desse conjunto, porque há algumas coisas aqui que a gente ainda não fez e que talvez tragam resultados aí também. E quem sabe a gente tenha novidades aí para divulgar de novo num outro vídeo aqui no canal. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e esta é a Avangarde.